O Viva Parque vem se consolidando como um dos lugares preferidos pelos moradores de Porto Belo, Itapema e toda a região para curtir, passear com a família. Mas o primeiro bairro planejado do Brasil também tem se tornado um dos lugares preferidos para a realização de eventos, principalmente pela estrutura que oferece e, afinal, está rodeado de natureza. No sábado, o Viva Parque recebeu um evento da Inove e da Igreja Reviver de Itajaí. A programação reuniu fiéis e convidados e contou com palestras com Júnior Rostirola, autor do best-seller Café com Deus Pai, considerado o livro mais vendido no Brasil. A programação também teve a participação do presidente da Vocan, Roder Janvolaco, e do desembargador William Douglas. Então, o Viva Parque, a gente fez esse projeto com muito amor e carinho para que as famílias viessem para cá, viessem viver, viessem usar o parque, né? Viessem ter contato com a natureza. E naturalmente, as pessoas já vêm no final de semana, durante a semana, com suas famílias, fazer um piquenique, andar por aqui, se divertir. E a gente também está criando espaços, né, para que eventos como esse de hoje, que é um evento religioso, né, direcionado, também aconteçam, né? A energia positiva que esse bairro aqui tem, que ele cria, é para isso, para as pessoas virem aqui e se sentirem bem em todos os aspectos. E hoje é um dia desses. Para o empresário Roder Janvolaco, ver o Viva Parque recebendo tantas pessoas e eventos é gratificante. Ter esse movimento no bairro sempre fez parte do projeto do Viva Parque, desde que foi desenvolvido. É uma satisfação, né? Você projetar alguma coisa, a nossa equipe projetar alguma coisa, que foi o Viva Parque, e ver isso acontecer e que as pessoas entenderam qual era o nosso propósito, né? Que era gerar um lugar diferenciado, diferente, para viverem, para se divertirem, para terem um local de encontro. E isso a gente vê com a presença das pessoas. Então é motivo de felicidade para a gente. O primeiro bairro parque planejado do Brasil, o Viva Parque Porto Belo, é um lugar que reúne natureza, gastronomia, sustentabilidade. E por tudo que oferece, o local, que chega a ter até 15 eventos abertos e fechados por mês, registra mais de 30 mil visitantes mensais.